galera boa de luta, eu sou o André Azevedo, narrador do UFC Fight Pass, e aqui você fica por dentro dos melhores momentos do UFC deste sábado. Destravou o machado e a metralhadora pra cima do Braski. Mas o Blades é muito perigoso, daqui a pouquinho vai ter... Opa, bom jab direto do americano, tenta agora o overhand. Tudo isso no primeiro minuto. Oh, direto pegou. Pegou, vem hein? Pra cima o campeão. Ground and pound pesado. Vai batendo, vai ficar, vai tocando. Pegou e já era. Cotovelaço na saída. Daí pode levar um joelhaço também. No... Opa, bom direto do Edwards, hein? Ele movimenta. Opa, bom upper, hein? Bom upper do desafiante. Pro Belal, né? Olha lá. Uau. E de novo, ó. Levou pra andar de montanha-russa, hein, Demian? De novo, cara. Que isso, um buffet. For the winner. By unanimous decision, and...